Subindo! Não, pera, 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 fica aí! Se apertou já? Puta, o nenê tá lá em cima. O nenê tá lá em cima. Será que o PK vai morrer pro nenê? Phelps? PK, você subiu? Tá me ouvindo, Phelps? Tô. Você não tá enxergando nada? Não, peraí, peraí, peraí. Aqui, ó, oi. Ai! Ui. Cuidado, mano, o nenê tá em cima. O nenê tá em cima. O nenê tá em cima. Eu subi aqui agora, eu subi aqui mano, agora. Mano, abriu a porta pra mim uma hora, PK, e só apareceu o nenê. E aí eu apertei de novo pra descer. Por isso que eu tô preso aqui, é sério. Mano. Mas ele tá aqui. Calma. Olha ele ali, ó. Fica olhando pra ele. Eu tô olhando. Tô olhando. O médico tá aqui também, você tá vendo? Faz sim. Vai, anda pra trás. Tô andando. Cadê a porta? Aí, aí, aí. Pronto, pronto. Fecha. Calma, a gente já tá indo aí. Calma, eu preciso salvar antes. Preciso salvar, cara. Eu também. Vamos salvar primeiro aqui. Vamos. Calma, antes. E se a gente morre, a gente volta lá na beida, mano. E caralho, é o barulho. Calma. Não, eu quero achar um monitor. Mano, eu já vim tanto às vezes aqui, velho. Não tem aqui. Eu quero achar um lugar pra salvar, cara. Lá no gol tem. Calma. Tá, vamos no gol. Oh, mas foi legal, mano. Nossa, mano, foi vocês horroroso. Vão achar vocês, oh, vai tomar, mano, no cu, mano. Tanto de susto que eu tomei nessa merda. Você não tem ideia, mano. Mas o nenê tá aí, velho. O nenê tá aí. Mano, calma. É só a gente escolher. Ele tá aqui perto. Aqui. Nossa, ele tá ali, calma, mano. Vem cá. Vou piscar. Mano, a gente tá fazendo exatamente o que. Vai se fuder, velho. Aí, ó. Eu tô falando, Phelps, mano. Vem. Phelps. Não para de ver. Deixa bem no meio. Fica olhando. Abre a porta pra mim. Eu não consigo. Abre. Fecha. Pisquei, corre. Corre. Ele tá ali. Corre. Eu tô correndo reto aqui. O doutor? Calma, que eu não tô vendo o velho. Mas ele tá vindo. Tá bugado? Quem? Tá mesmo. Tá, o velho tá bugado. Tá. Ele tá parado? Cadê o gol? O gol tá lá em cima. Ah, eu acho que é aqui. Ele gol. Tá aqui. Não era aqui? Eu acho que é. Aqui, ó. Gol. Golate. Gol. Ele tava aqui quando eu olhei. Vamos salvar, aproveita. Mas eu acho que o meu save tá aqui, na verdade. Gol. Golart? Não, então ele não tá aqui não. Ó, o velho aqui, porra, o velho aqui, caralho. Eu tô vendo. Ele tá parado. Pera. Tá o caralho. Ele sumiu? Não sei, mano. Dei a volta, foda-se. O Golart morreu, olha. Pra outro... Então, ele tava lá em cima, não tava? Era lá em cima. Pera. Toda vez que a visão fica turva é porque o neném tá perto, tá? Sim. Ele tá aqui, ó. Lembra que você falou? Quem? Aqui. Não era aqui? O quê? Quem? O Lart. Não era lá em cima, onde o doutor aparece? Mas onde que é esse lugar? Eu quero achar. A gente passou reto, a gente passou por ele. A gente passou bem na frente da entrada. Tá. E aí tinha um velho. É, por isso que a gente passou reto, porque tava vindo velho, tava vindo tudo. Ô, nenê, puta merda, o nenê, velho. Tô olhando pra ele. Tô olhando aqui, também. Será? Vou piscar. Pisquei. Era aqui reto, era aqui. Aqui, ó. Ah, boa. Oi. Aí ele preso aqui dentro. Olha ele, vamos ficar olhando. Ó, o doutor tá olhando pra mim. Que idiota que é isso, cara? Pô, na moral, abre aí, eu tô 10 minutos aqui já. Vai, abre aí pra ele. Caralho, o doutor tá vindo aqui. Ele vai te pegar. Ih, caralho, o que tá acontecendo? Peraí, que ele tá na porta. Abre e sai correndo, PK. Puxa aquela alavanca, Não dá pra abrir a porta. Aperta aquela alavanca ali, puxa ela, pra baixo. Puxa a alavanca ali, ó. Alavanca, puxa ela. Só tem uma, burro. Deixou no meio. Pra baixo. Puta, não abre, cara. Não abre. Tá, o que cai de inserido, mas nada acontece, tá escrito. Então deixa no meio a alavanca. Glass, dá TP. Deixa no meio a alavanca. Você deixou uma hora. Mano, não deu ainda, que merda.
Mas será que ele tá na porta? Oh, sai de perto, ele tá na porta. Ele tá... É, sai. Saiu. Tenta, vai. Nossa, que susto. Mano, mas não dá. Tá, eu insiro o cartão e nada acontece. Tá escrito isso na tela. Você tá brincando. Mano, essa aqui é muito... Nem a pau, mano. Porra, mano. Mentira, mano. Ai, caralho. Aí fudeu, né, mano? Aí moiou. Era aqui? Se tu começar de novo, tu acaba o jogo, né? Oi, voltei. O Phelps na câmera. O Phelps na câmera. Voltei. Phelps, não... Ó, tenta você, ó. Aqui, ó, o cartão no chão, ó. Tenta aí pra você ver, mano. Que porra, cara. Mas aí vai foder tudo, você vai ficar... Mano, como que vai jogar tem vidro aqui? Ah, tenta aí. Calma, só por dentro. Calma. Será que... O item cai no chão, ele não dá pra... Não, mas às vezes ele consegue bugar, tá ué. O doutor me matou pela parede, mano. O doutor me matou pela parede, se foda. Calma aí. Eu vou puxar ele pra cá, ó. Aí você taca o cartão pro Goulart. Tá, gol. Tenta pegar aqui. Ele tá na porta. É que cai bem embaixo de mim. Eu vou tentar puxar ele. Mano, nossa, que merda, velho. Não, se o gol morrer, ele o save point dele é lá dentro. Tenta pegar, o cartão tá do outro lado. Tô falando que tem como dar no clip pra você vir pra cá. Como é que faz? Ah, eu não sei. Mas falaram que tem como. Mano, se o velho aparecer agora, eu vou ficar muito puto, mano. Vê pra mim como é que é a console. Vê pra mim como é que é a console. Eu não consigo ver aqui, cara. Não tem como parar. Peraí. Eita! Dá pra pular a janela, dá pra pular a janela, Goulart! Ai, caralho! Pula a janela! Meu Deus! Mano, Phelps, deixou o cartão, Phelps, tu pegou o cartão e foi morrer, cara! Pera! Dá pra pular a janela! Mas como que sai da janela? Fica agachado e pula. E aí pula a janela, Mano, pra que você entrou aí, cara? Foi. Pronto. Era isso. Entra com o cartão aí, tô. Pelo amor de Deus. Tota. Toma a mão, ó. Tem uma mão, ó. Outra mão pra você. Que idiota, cara. O quê? Obrigado. Que idiota. Fiquei uns 15 minutos. Oh, vamos salvar em outro lugar. Pelo amor de Deus, vamos salvar em outro lugar. Aí tem um nenê. Verdade. Na esquerda tem o save point que a gente salvou lá, PK, mas tem um nenê. Pera, aqui tá embaçada a minha visão, então ele tá aqui, ô nenê. Ele tá aí, bem aí que ele tá. Que dia, essa porta aí. Sério? Eu acho que é. Não, obrigado. Vamos, foda-se. Vem pra aqui. Aqui não tem que um. Que dia. Não, não tem não. Ele eu sei aqui, cara. Ah, o velho, mano. Véio! Corre aqui. Mano, eu tô sem stamina! Puta, eu também. Vem vindo reto. Mano, se o gol morrer... Não, pelo amor de Deus. Ele não pode morrer, ele não pode. Vamos achar, a gente acha o monitor, peraí. Eu tô no meio de vocês aí. Mas ainda tá atrás ou não? Tá. Tá ouvindo, véi? Caralho, que barulho foi esse? Véio, não. Aqui, monitor. Clica, salva. Se morrer, foda-se. Salvei. Beleza. Pode matar, ele tá ali. Vem, atravessa. Pior que a gente precisa pegar aquele elevador lá, cara. Calma. Não, mas peraí, espera o velho. Tá, a gente volta. Já tá aberto. Calma, acho que ele... Esquece. Aqui. Ah!
Mano, eu não pego o timing, mano. Eu vou antes da hora. Toda vez, mano. Raio. Eu consigo driblar. Mano, eu consegui driblar todos eles infinitamente muito. Aí, tô chegando. Só que o raio eu não consigo, mano. Mano, mas a gente tem que ir pra aí, Phelps. Pra mas ir, o velho veio? A gente tem que pegar aquele elevador. O velho veio? O sumiu já. Ah, tá. Então, beleza. Bora. Não. Mano, eu consigo driblar todos os SCP, menos esse. Que nem é um SCP. E o Tesla. Não, então, o Tesla mesmo. O Tesla. É esse que eu tô falando. O Tesla. Esse SCP Tesla aí é difícil, mano. Então. Hoje a gente podia só ter dado o suicide, mano. Né? Não. Muito fácil, né? É fica o Tesla, fácil. Mano. O carro. Mano, eu achei até aquele SCP que tem um buraco na parede. Caralho. Vai. É. Calma, vou piscar. Já pisquei, Pera. Fica é reta, Eu acho que é reta aqui, ó. Volta. Isso. É reta. Oi, por que que o menino não tá vindo? Gulash, tu não precisa ficar olhando pra ele, já tô olhando pra ele. Abre essa porra! Sim. Abre essa merda! Você ficou muito desesperado. Abre essa porra! Que raiva. Acho que é retão. Eu acho que é direita. Pera, aqui é o começo do jogo, cara. Então, eu acho que é aqui, reto. Não é? Reto? Tô te seguindo. Ah, é aqui, É, não é? O Gulash botou a máscara de gás pra ficar correndo. Não. Não é aqui, não. Mas aperta. Uou. Acho que aqui. Mano! É aqui. Desculpa. Oh, nunca mais volto aqui, né? Eu vou até trancar o doutor aqui duas vezes. Nossa, não dá pra... Me espera, filho da puta! Ele apertando. Para de salvar o botão. Agora ele vai chamar o elevador, peraí. Who's there? Para, cuidado, Gulart. Aqui tem uns cachorros, muito grande. Eu tô imitando os cachorros. É gatinho. Para, mano. Ô, caralho. Me assustou? Ó, joguei um tablet no chão que mostra onde tá a SCP. É. Então, ó, aqui já que vocês não enxergam, me segue, que eu tenho visão noturna. Tá. A ida é mais difícil que a volta, mano. Ô, o Phelps tava aqui, o Gulart. É, eu tava aqui por muito tempo. Sério? A gente chegou aqui, só que a gente morreu, cara. Os cachorros? Ele tá na nossa frente, vamos bem devagar. É, vamos bem devagar. Se alguém tiver pilha, também aceito. Ah, já tem. Ô, tô me divertindo, hein. Espera ele. Tá pouco, foi isso? Eu vi um teleporte. É, então, eu vi um negócio do nada. Acho que foi o. Eu acho que do olho. Ah, pode ser. Tá, bora. Eu peguei a mão, inclusive, aqui, Phelps. Eba, duas mãos. Aqui. Calma. Eita, caralho. Corre. Fudeu, mano. Tá muito. Não tá não, calma. Não, eu tô na frente de vocês, tá na frente de vocês. É que ele avançou pra mim. Calma. Ele avançou. Me segue correndo como se não fosse amanhã, tá? Como se... Tá. Vamos. Cansou. Tá, todo mundo aqui. Deu... Nossa, boa. Que vontade de chamar o elevador e vocês ficarem aqui, na moral, cara. Não, que vontade, não. Mano, que me deu. Deu muita vontade. Por quê, Fica? Porque merece. Pô, vamos salvar pelo aqui. Pelo amor de Deus, vamos salvar desse lado do mapa, cara. Pelo amor de Deus. Por favor, ninguém morre. Cadê o monitorzinho? Fecha aí. Se eu não me engano, tinha aqui. A moça era aqui, ó. Não, eu abri aqui.
Tá, mas será que tem monitor? Ah, eu preciso de uma senha. Eu não tenho a senha. Preciso de senha. Que não, senha? É aqui, pra quê? Monitor. Ah, lá do outro lado. Ali, do outro lado. Meu Deus, eu tô com medo de morrer, velho. Cuidado, não pisa no meio, não pisa no meio, não pisa no meio, não pisa no meio. Para! É a trap do velho. O velho chegou. Vamos salvar. Vamos salvar. Calma aqui, só abre com o que, cara. Salva aqui, salva. Aqui. Salvei. Salvaram? Salvei pra matar. Salvei. Ai, caralho. Sim. Fudeu, mano. E esse SCP aqui da moça? Não sei. Ai, tá vendo? Cadê ele? Ai, meu Deus! Lá. Fudeu, mano. Não tem onde ir aqui. Mano, ele quer vir em mim, velho. Socorro. Tá vindo pra cá, mano. Vamos fazer o que aqui? Mano. Entrei na moça, cara. Ele tá em mim. Ele tá em mim. Eu não tenho onde ir. Meu Deus do céu, não. Tô driblando, velho. Mano, o Felps entrou lá dentro. Ele tá em mim. Ai, sumiu. Felps, sai daí, caralho. Parou. Felps. Eu tô morrendo pro outro bicho. Eu tô apanhando pro outro bicho. O velho sumiu porque eu tô apanhando pros demônios. Pros demônios. Eu tô tomando pros demônios. Ai. Ai, caralho. O velho tava em mim. Ai, cara. Abre pra ele. Abre pra mim, por favor. Ah, fechou, não dá pra. Não dá pra abrir. Eu vou morrer, me ajuda. Vai, por que tu entrou aí, mano? Pra fugir do velho. Tá sangrando, cara. Pra fugir do velho. O velho sumiu, É verdade. Ai, tchau, gente. Olha, o Felps tá sangrando pra caralho. Nossa, tem muita coisa. Eita. Ai. Nossa, ai. Olha, fecha o olho aí. Abre aqui. Não dá pra abrir, seu idiota. Ai, meu, morri. Não tá, a porta tá aberta e ele entra e ela fecha. Pula a janela aí. Mas aqui não dá. Dá pra pular a janela, que idiota. Mano, não sabia, cara. Nossa! Assistindo a morte rindo. Opa, galera, tudo bom? Olha ele aí, ó. Tudo bom? Tá tranquilo? Vamos lá. Aonde? Não pisa no meio, isso. Não. Mano, pelo amor, eu falei pra não pisar, caralho. Parece que eu falo grego. Ei. Caralho, onde eu tô, mano? Tem um papel aqui. 7522 é o código. Eita, onde eu tô, mano? Tô meio capenga. Caralho. Ai. Sete, cinco, dois, dois. Alô? Ih, o servidor caiu. Alô? Ei. Tão me ouvindo? Oi. Alô? Ei. Alô? Vem cá. Alô? Vai. Alô? Ah, fechei, mas a gente tem que ir lá. Ô, Felps, na 7522. Moral, eu falei pra não pisar naquela merda. Eu achei uma nota lá embaixo, falando o código, é. Anota, chat. Vamos lá, não, mas vamos descer lá, mas é mó legal lá. É porque... Não, tá vem, louco. Vem, é mó legal lá, vamos lá. Eu não vou descer, mano, Vamos descer lá. Mano, vamos lá onde tem que pôr o codiguinho. Mano, você é idiota, você vai morrer, mano. Cara. Não, desce aí, vamos descer, eu desci lá. É mó legal lá embaixo. Tá bom, vai. Vai lá, Golart. Vai você agora. Ah, nem ferrando, cara.
Peraí. Espera aí, oba. Chegaram? Cadê ele? Não, não tava, ele não tava aqui. Eu vim. Vamos reto aqui, ó. Vamos pegar um. Foi no chão aqui. Foi no chão aqui que eu vi o maluco. Ih, caralho, onde eu tô? Eu fui pra outro lugar agora. Eu não tinha vindo aqui da outra vez. Caralho, onde eu tô? Tem várias coisas que pode acontecer aqui embaixo, mano. Alô? Eita, onde eu tô? Eita. Primeiro socorro. Alô? Eu vim pra algum lugar. Nível 3? Caralho. Consegui sair? Eu saí. Não vou usar isso aqui não. Vou pegar isso aqui. Alô? Onde eu tô? Nossa. Ah, mano, sério? Ó o ursinho. Ah, que bonitinho. Ah. Abre. Meu Deus. Eu consegui sair de lá, velho. Eu consegui sair, tipo, ir pra algum lugar muito longe. E eu peguei um cartão nível 3. O que o PK tá fazendo? Não sei, mano. O que o PK tá fazendo? PK? Não sei, cara. PK? PK? PK, o que tá acontecendo? O que é isso? O que aconteceu? Mano, eu morri lá no véio, fui pra dimensão do véio, aí o véio me matou lá, aí eu spawnei aqui, e aí o véio apareceu e me matou de novo. Ué, você tava parado aqui, olhando pra cima. Que raiva. É sério, você tava aqui assim, olhando pra cima, assim, ó. Ih, crashou. Crashou. Alô? Alô? Ih, caralho. Nossa, as vozes. As vozes, caralho. As vozes. Não, mas tava olhando pra cima, assim, ó. Eu consegui sair da dimensão. Bora. Do velho. Consegui sair, eu fui pra um lugar muito longe. Como? Eu não consegui. Tipo, eu não sei, eu peguei um caminho que eu dei sorte. Não. Eu consegui sair pra um lugar no mapa diferente, assim. Eu tava muito avançado. Aí veio o velho e o Dendê. Eu peguei. Não. Aí eu peguei até um cartão nível 3, consegui achar. E o doutor que apareceu aqui quando você morreu, quando você foi pra dimensão? Ah, tinha um ursinho, é verdade. Tinha um ursinho dando oi pra mim com um desenho na mão. Aqui o código Guaxinão, sei lá teu nome, Felps. É 7522. Botou? Botei. Não é. Mano, então vamos naquele outro lá que eu tranquei o doutor. Tem uma sala igual essa que eu tranquei um doutor. Oh, caralho. Esse código é pra quê? Deve ser pra pegar a skin. Cadê o Felps? Calma, tô testando. Ok. O quê? Era aqui? Não, era aqui, ó. Ixi. Ah, você tá de sacanagem, cara. Calma, tô olhando pra ele. Passar reto? Ou o quê? Por que que é aqui? É melhor reto. Okay. Vem cá. Aí é só item que tem, eu peguei os itens já. Fecha aí. Pisquei. Tá bom. É aqui que eu tinha encontrado okay, você, aqui é o buraco. Aqui tem o SP do buraco. Calma, cuidado pra você não perder item. É, você vai perder item se você usar. Lembra? Puta, eu perdi um item. Tem que tirar os itens, não todos. Tu tem que tirar tudo que você tem. É, só deixa um. Tudo, deixa alguma coisa. Só deixa um, porque senão você vai começar a perder órgão. É. Órgão, é. Esse SCP troca alguma coisa que você tem por alguma coisa que você procura faz muito tempo.
Aí se você tiver sem nada, começa a tirar coisa de dentro de você. Que é isso? Sei lá. Documento de algum SCP, deve ser dele mesmo. É verdade, tem moeda aqui. Vocês querem procurar coisa aí dentro? Tem umas moedas. Ah, uma cartinha de jogar. Usa uma só, porque... Usa uma só. Eu tenho três ainda. Eu tenho medo de, tipo, perder o keycard, tá ligado? Não, taca tudo no chão. Eu tenho três moedas aí no chão. Aí troca as moedas por alguma coisa. Tira sua máscara só. É, deixa sem nada, só fica com as moedas no inventário e vê o que sai. Pô, nossa, então, porque... Eu tenho três pelo ainda. Pelo amor de Deus, perder o anel, a chave é foda, mano. Tá, eu tenho três papeizinhos e três anéis. O que eu vou fazer? Só clicar aqui. Só fica mexendo aí. É, vê o que vai caindo, porque vai caindo na frente, né? Protocolo. Desenho, quero ver o desenho. Ah, é o desenho que o ursinho tava me mostrando. Da hora. Ih, tá ficando meio embaçada a visão, mano. O nenê tá aqui perto. Fica no canto. Tá embaçada tem um tempo pra mim. É, então, fica no cantinho ali. A visão fica embaçada. Eu acho que é o próprio buraco, cara, que tá fazendo isso. Não sei, deixa eu ver. Que é pra achar aqui? Não, o nenê tá atrás dessa porta. Tá atrás dessa porta. Tá atrás da porta? Vamos sair daqui? Vamos. Aqui, ó. É aqui. Calma, eu acho que eu prendi um cara aqui. Eu prendi um doutor aqui. Aí é foda. Eu tô escutando. Ô, doutor, que caralho! Eu vou morrer! Eu tava sem estamina. Calma. Driblei ele. Vem cá, eu tô no buraco ainda, É pra cá? Nem lembro. Eu acho que não. É? Não sei. Puta, cara, calma. Calma, deixa. Phelps, puxa ele aí. Não, peraí. Quê? Calma. Ah, é aqui que eu vim da outra vez quando consegui sair. Cadê vocês? Vocês estavam dentro da salinha? Alô? Os dois morreram. Double kill. É verdade, o nenê deu double kill aquela hora, né? Ai, caralho, ele entrou! Pera. Ó o loop. Loop de milhões. Pera aí que o nenê tá aqui. Tá bom, tá. O doutor tá lá dentro, mano. Ih, caralho. Tem que tirar esse doutor, cara. Ele tá atrapalhando muito a gente. Ele tá parado. Eu quero fechar ele aqui na sala do buraco, tá ligado? Deixa ele aqui pra mim não, cara. Pelo amor de Deus. Ai, cara. Faz o seguinte. Oi, eu tô aqui com o nenê. Bota o anel e puxa. Bota o anel e puxa o doutor, que ele não te... Ele mata. Ele não me mata? Calma. Eu sei, mas é que o nenê tá bem na minha frente. Tá bem na minha frente o nenê. Mano, que chato, cara. Calma, Gulat, você consegue ficar aqui onde eu tô? Bem aqui. Tô indo. Saiu, mano. Que porra. Oi, cheguei. Cadê o doutor? Tá, entrei. Vai. Fecha. Fecha ele! Não tem que card. O PK tinha morrido? Onde o PK tava? Mano, o PK era pra fechar. Era pra fechar, o PK fechar. Ah, ele tava morto. Olha ele aqui. PK? PK? Tá um keycard. Vou pegar o papai, mano. Micro-ondas. Dá um aleatório aí, cara. Qualquer um. Não, tá no nível 3. Eu tenho uma mais aqui. Você tem outro? Não. Pode pegar esse aí. Eu tô full de item, peraí. Taca um no chão.
Ah, tá com um monte de merda, né? Mano, pera aí que meu macarrão ficou... Puta, meu bagulho é secado. Que idiota. Caralho, que grave, mano. Caralho, bateu um grave foda, moleque. Meu teclado vibra, mano. Mano, PK, caralho, você dropou, mano. O drop foi foda, mano. Mandou um 808, mano. Velho. Mano, eu tentei trancar o doutor. Tentei trancar o doutor lá, mano. Ai, caralho, velho. Que foi, você, mano? Não, você não ouviu o som que fez no microfone. Caralho, foi bom, mano. Meu carro ficou... Ai, pera aí, eu tô com o anel aqui, vem, vamos trancar ele lá. Tá. Esse porra. Pera que tem o nenê aqui. E o nenê tá aqui. Calma, eu vou puxar o nenê. Não tá não. Não, será que ele entrou aqui? Atrai o doutor pra cá, atrai o doutor pra cá. Dá pra trancar ele aqui, ó. Tá, pera. Mas ele não abre porta, cara, o doutor? Eu não consigo abrir. Não abre. Pera, não. Será que ele tá aqui? Mano, calma, calma. O que aconteceu? Tá quase. Fica tentando. Ah, mano. Só queria. Vou comer macarrão. Abriu. Não abriu, fechou só. Ele tá segurando a porta. Ele tá apertando o botão ao mesmo tempo. Abre aí, porra. Será que ele abre? E vem até nós? Que ódio. Mano, por que que emperrou a porta, mano? Mano! Tô sem o anel? Será que agora vai? Não abre, mano. É, não abre não, mano. O que aconteceu? Aí já era, mano. Cadê o PK? PK? O macarrão ficou... Fudeu. Por quê? Fudeu. É, não dá pra abrir a porta. Fudeu. Como que a gente tá com save. Será que o Gulart não tem nosso save? Tipo, a gente salva lá, ele fecha e abre? Ou não? Não dá pra dar load? Amigo. Esse é a porta... Não? Ah, foi você. Não. Fica apertando todo mundo, vai. Para! Mano, que raiva. Ai, caralho, puta. Explodi a porta. Ó, não, mas ó, já tá fudido. A gente não vai conseguir passar essa parte. O CMD, mano. Eu acho que, se eu não me engano, na hora de abrir o server, que tem como você ligar cheat, tá ligado? Não é agora. Eu acho que agora não dá pra ligar cheat nem nada, não sei. O negócio seria a gente tentar... O que foi o barulho? O negócio seria a gente atravessar? Tentar salvar... Não, salvar e ver se dá pra dar load, porque a gente já tá fudido. Cara, mas eu acho que... Então, vocês estão falando que dá pra dar no clip pelo CMD. Mas como que abre o CMD? Porque esse aqui é o multiplayer. Não... Porque esse aqui não é o jogo... Eu nem sei o que é no clip. Ah, aqui, ó. Será... Não. Então, eu acho que você tem que ter ativado antes de abrir o server. Acho que agora não dá. É algum F? Será? F1, F2, F3? F4, não sei.
N... Eu acho que uma hora a porta vai abrir. N aparece as coisas do server. Não sei se pra você aparece diferente, ô Gulert. O quê? Que é não é o botãozinho das aspas, não. F3 out? É, então, N aparece o negócio do server, mas eu não sei se aparece pra você diferente do meu. Aparece só o ping, o mais ou menos. Dá pra até aumentar o seu volume um pouco. Ah, a mesma coisa aparece pra mim. A mesma coisa. Dá pra dar TP? Então, seria isso. Hein? Seria pelo CMD. Mas tem que abrir o CMD de qualquer forma. E aí, por isso que eu tava falando, será que dá, na hora de criar server dá pra dar load no que a gente já tem? Que aí a gente volta aqui. Cara, eu acho que não, mas eu posso tentar. É, ó, tem que ativar cheats assim, no server e ligar o console aí. Nas opções. Todo... Também tem que trocar o botão... Como trocar o botão de... É, então é antes de abrir o server mesmo, estão falando, que coloca isso aí. Faz assim, não tem. Dá um suicide aí todo mundo e vamos ver se muda alguma coisa. Vamos ver se... Porque foi dessa vez só. Caralho, pulei na cadeira. Por quê? Porque eu passei? F3? É, tão falando que é... Que bonitinho, olha essa questão. Muito bom, mano. Mas ó, tão falando que é F3 mesmo, caralho. O dono do server. Mas vai ter que ter ativado antes. Já tentei muito. É, então. É, mano. Deitado. E agora? Ah, é verdade. Tem como a gente descer pelo véio e tentar dar a volta, porque a gente aparece lá do outro lado, pelo que eu entendi. Porque eu realmente Sim. consegui sair do véio e aparecer lá. Uhum. Mas a chance de morrer até lá... É, então, porque o véio é sorte, porque é aleatório o lugar que você vai parar. Sim, bora lá então. Vamos por aqui, ó. Vamos no mesmo lugar. Eu acho que eu não. Olha eu correndo. Nossa, olha o jeito que o Gord corre. Vamos. Já porque é diferente. Ah, foi aqui que eu vim a primeira vez. Onde vocês estão? Eu tô na sua direita, Felipe. Ah, mas a gente tem um lugar diferente. Aqui tem uns negócios voando. Cadê? Pera. Caralho. Sempre o mesmo lugar que vem. Não dá pra correr aqui. Cheguei. Ah! Onde eu tô? Alô? Deu dor no olho. Ih, eu tô nas catacumbas. Eu tô na parte de baixo. Legal. Eu consegui. Eu tô preso. Alô? Então, eu também consegui, eu acho, cara. Eu tô, tipo, num complexo cheio de coisa de gás aqui. Também. É isso? Logo eu a gente tô, se encontra, não, então. Eu tô em outro lugar, tô preso, porque precisa de um cartão. Mas eu consegui Nossa. Também. Nossa. Calma, eu vou salvar. Oi. E aí, alô, a gente... Alô. Eu tô naquela máscara. Eu não tenho onde salvar aqui. Então, eu tô procurando também um lugar. Vamos voltar. Alô, preciso de 3 ou mais. Porra. Aqui é um elevador? Ah, elevador. Aonde eu fui, mano? Alô? Qual que é aqui? É o véio. O véio é daqui. Yeah.
É o velho, the old man. Alô? Alô? Ô, caralho, sempre fico sozinho, mano, num lugar preso. Old man. Alô? Não, essa janela não dá pra pular ela. Alô? PK, Goulart? Ei? Cartão 3 tá com... Eu dei pro Goulart. Cartão 3. Não dá no clip, mano. Cai nas backrooms. É pior ainda, né, mano? Por que tá muito escuro isso aqui? Por que que ficou... O que aconteceu, mano? Eu tô na ala do doutor. Por que tá muito escuro? Tá muito escuro. Acabou a luz. Então? Eu não consigo ver nada, nada. Eu vou ligar... Eu tô exatamente onde liga a energia. Eu acho que é porque eu vim pra cá. Ah, então, por favor, liga aí. Peraí que eu vou... Eu vou ligar, é porque aqui eu tenho que fazer tudo de uma vez, porque quando eu ligo, levanta um monte de zumbi aqui. Meu Deus do céu. Pera aí. E eu peguei um cartão nível 4. Eu tô, 4. Ó, seguinte, eu tô na sala do véio. Tá, sala do véio tem um cartão nível 5. É, mas eu não consigo entrar, não consigo sair, eu tô preso no lugar, tipo, eu não consigo fazer nada aqui, eu não tenho cartão. Eu não consigo entrar na sala, eu tô na frente da sala do véio. Uhum, deixa eu só ver onde que liga a energia. Tô procurando, eu tô de visão noturna também. Como é que foi? Foi de uma vez que ficou escuro pra vocês dois? É, do nada. Mano, tô ouvindo um negócio. De raio e... O velho tá aqui. Ah, meu Sério? Deus do céu. É o barulho do velho subindo. Foi? Não. O velho tá aqui. O velho tá aqui, Felps. Eu subi de elevador, porque tem um elevador aqui. Aí o velho ficou aí pro você, então. Liguei a energia. Obrigado. Mas eu vou morrer, porque o velho tá aqui. Muta aí, velho. Ah, mano, eu vou voltar tudo. O doutor também, esse puto. Mano. E zumbi. Ah, vai se fuder, cara. Nossa. Olha isso. Ah, mano, não sei vocês, mas na minha opinião, eu fui a pessoa que mais tomou no cu aqui, cara. Ah, vai se fuder, pegar. O macarrão tá... Eu fiquei na sala girando. Mas se fudeu. Ah, é. O velho apareceu favor, aqui mesmo. Jogo, por favor, eu me esforcei tanto. O velho apareceu aqui comigo, mano. Não foi com você, mano, não. Mano, eu tenho... Mano. Alô, tá me vendo o jogo pegar? Alô. Calma, amiga. Calma. Ah, mano, a gente tá preso, velho, que merda. Alô? Alô, alô? Oi? Oi? Tá me ouvindo, Gol? Cara, a gente tá no mesmo lugar, cara, eu acho. Ah lá, lá, lá! Ah lá! Ei, ursinho, alguém, velho, porque eu não sei se aqui é em cima ou embaixo, qual seria o melhor lugar pra ele saber onde eu tô, lá com o velho ou aqui, porque são dois lugares muito diferentes, que merda, mano, que merda, os dois, entendi. Vou ficar brincando de elevador até eles me acharem.
Acho que é um velho celular que tava lá. É, então. Se pra lá é o lugar do mesmo andar que eles. Elevador. Eva! Uhul! Elevador! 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 Cadê o resgate, mano? Eu vou ficar olhando na câmera fazendo. Aqui, ó! Aqui! Me salva, por favor! Me salva! Ah! Alô? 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 Eles foram embora e deixaram você aí, Phelps. Ah, não! Sério, mano? Não, velho. Não. Alô? Foi o macarrão? O macarrão... Poxa, foi um dos melhores áudios que eu já escutei, assim. O macarrão. Alô? O nenê te mostrar o caminho? Fala que o nenê não vai aparecer aqui, não tem nem como. Se ele aparecer, é porque ele abriu a porta, eu vou agradecer. Alô? Oh. Desculpe. É o quê? Hein? Alô? Apertaram a tecla de aderência da fundação. PK, Goulart. PK, Goulart. Alô? Não? Vamos ver aqui, ó. Vamos brincar de elevador mais uma vez. Uhul! Elevador! É isso! Vem cá, Goulart. Véio? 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 Alô? Não? Né? Vamos descer. É isso, porra! Yes! Elevador, porra. Alô? PK, Goulart, velho, nenê, doutor, zumbi, bichinho do canto do olho. Não? Hein? Alô? Máquina de café? Eric? Amigos? Alô? Amigos? Tá, vamos ter que contar azulejo, chat. Não, na verdade, nenhum. Não tem azulejo aqui. Ah, não. Contar azulejo aqui, velho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Ah, mano, o velho abriu um buraco aqui. Como é que a gente vai contar? Ah, caralho, mano. Não vai dar pra contar. O velho estragou tudo. Ih. Acharam o Num Olha Pra Mim. Acharam o Num Olha Pra Mim. Nossa, meu Deus do céu. Ih. Alô? Não dá pra pular essa janela, gente. Nem essa. Ih, rapaz.
Alô? Ei? Ou? Oh. Ih, caralho. O que tá acontecendo? Tá indo atrás de alguém. Quando pisca assim é porque ele tá indo atrás. PK? Goulart? Puta que pariu, tô com medo. Meu Deus do céu. E agora, meu Deus? Eu tô de boa, tô suave aqui no meu 2x2. Minha casinha. Tuts, tuts, mano. Baladona. Balada, balada. Gente, o que que tá acontecendo? A gente tá na sala do Não É Pra Mim, calma. Mas por que que tá piscando? Em todo lugar tá piscando? Tá piscando. Sério? Tudo. Sim. Será que bugou o jogo? Tá balada, pura. Eu acho... É, então. Parou agora. Calma, parou? Parou. Tá, vamos tá. Aqui tá piscando ainda. Aqui parou. Só vem me buscar, por favor. Eu não aguento mais. Alô? Não aguento mais aqui, mano. Alguém me salva, mano. Alguém me salva. O fantasma tá caçando. Melhorou a luz, Phelps? Melhorou. Vem me buscar. Só queria ver o pôr do sol, mano. É tão bom ouvir a voz dos amigos. O lado bom é que você tá seguro. É um bom lado bom. Diria que é um bom lado bom. Alô? Por favor. Busca eu, por favor, busca eu. Por favor. Cadê vocês? Tá aberta aquela porta ali. Lá no cantinho dá pra ver, tá aberta. Felps, a gente tá tentando muito aí, que o velho tá aqui. Tá. Tô no aguardo. Tô brincando de elevador aqui. Vamos brincar de elevador mais uma vez. Só porque é assim. Choque. Agora aqui. Você tá desmutado, PK. Eu morri. Você tá desmutado. Eu morri. Tá desmutado. Eu sei, eu tô falando pra todo mundo. Então, mas você tá desmutado. Yeah. Ô, na moral, tô com raiva. Que eu voltei lá pro começo. Vocês querem que eu também volte aí? Não, então? Não. A gente vai até aí. Tá, mas vocês vão ter... Vocês salvaram depois que... Não, a gente não achou o monitor. Então, pô, vocês vão ter que entrar... Vamos lá na porta. Não, então. Será que a porta vai abrir? Vamos ver. Se não abrir, a gente entra no buraco de novo. Tá. Eu vou ficar esperando aqui. Eu vou só levar umas coisas na cozinha, então. Não aguardo. Tá. Calma aí, chefe.
O que é isso? O que que tá girando? O que é aquilo? Parou! Pera, o que, Phelps? Entra aí, Rigor. Pera aí, vou mutar, Phelps. Tá, muta aí, Phelps. Ficou dando backflip, mano. Ficou dando backflip ali, velho. Ai, caralho. Quando eu saio, que acontece as coisas, então. Foi na hora exata que você levantou. Ai, caralho, mano. Quando eu tava voltando, eu vi o monitor, eu falei, caralho, será que eles estão pulando nessa janela? Será que tem algum bicho tentando me atravessar a janela? Não, era um bicho girando, foda-se que eu tô aqui. Alô? O que foi isso? Que porra foi essa, mano? Caralho, mano. Alô? Aqui? Não? Elevador! Tô com medo agora, mano. De novo. Nossa, tá tão calor que a água tá quente, mano. Que saco. Cadê eles? Em algum lugar. Eles estão vindo me resgatar. Só que isso pode demorar entre 2 segundos, que é daqui a pouco. Tipo, agora há pouco. E 10 horas. Então a gente tá, né, tipo, esperando. Cadê o bicho divertido girando? Então, mano, saudade dele. Deixa eu ver, vocês mandaram o clipe. Foi bem na hora que eu levantei, deixa eu ver. Deixa eu colocar aqui. Eu acabei de levantar, tá? Eu vou ficar bem em cima da câmera. Levantei. Calma aí, chat. Saí da câmera. Ai, mano, o negócio começou a girar ali. O bagulho só girou, velho. Se foda. Tava esperando. Então, foi eu levantar, mano. Mas aqui. Aí, saí da câmera, deu 2 segundos. Ai, mano. Ele sabe, mano, ele sabe. O que é isso, meu Deus? Mano, é um grilo girando. Ele vem entreter... É, então. Ele vem entreter vocês. Louva a Deus, então, um grilo girando. Eu lembro disso. Caralho, que legal, mano. Adoro lembrar essas coisas, velho. É o Giras.
Olha lá ele de novo. Olha ele girando aqui. Sai daí, ô. Alô? Estamos escutando alguém? Ele voltou, mano. Gira e gira. Alô? Não aguento mais, mano. Alô? Vai fazer igual o gol, vai descobrir que a porta tá aberta. Não tá nada aberto, mano. Tá tudo travado, só vim parar aqui. Que merda. Vem me salvar, que merda. Pula a porta. Queria, mano. Dá um banquinho, é verdade, mano. Um pouquinho mais alto eu pulo essa porta. Ninguém vem salvar, então. Tô de preguiçoso, velho. Você tem que salvar o personagem principal dessa aventura. Eu? Que saco. É, só chega por lá mesmo, não tem como chegar aqui por cima. Conteram a entidade Phelps. Oh! Me abre! Me abre aqui! Abre pra eu! Abre pra eu, mano. Alô? Ei. Imagina se ele tivesse o cartão. Eu não tenho, mano. Só tenho nível 1. Nível 3 tá com o Golart. Entreguei pra ele. Ah, como assim? Não dá pra colocar a mão dentro da carteira. Vou usar o anel. Pronto, tô com o anel agora. Eu tô com o anel, né? Pronto, eu tô com o anel. Vamos ver que doença eu pego aqui. Vamos ver a doença que eu pego. Porque o anel, ele não faz eu morrer. Vamos ver que doença eu pego. Mano, só tem essa doença. Só tem a doença do coração, mano. Que saco, velho. Só tem ataque cardíaco. É, só tem esse, mano. Era pra vir... É, só tem essa doença. A enciclopédia que só vem... Que só tem uma doença na enciclopédia. Alguém ensina a trocar de página, então.
É, só tem esse. Uniclopad. Tá bom, vou falar no Discord. Oi. É que a gente não tá te achando, a gente até pensou em você dar o suicide aí. Então, porque eu tô no véio, é isso, mano. Exatamente na câmera do véio. Inclusive, a gente passou pelo Shy Guy. Eu sei, porque eu piscou tudo. Não, agora. Agora? Tipo, ele andou entre a gente, só que a gente olhou pro chão só. Ah, tá. Mano, a gente tá muito perdido. Você quer dar um suicide? Eu dou suicide. Eu dou suicide. Porque a porta abre agora. Ah, ela voltou a abrir? Voltou. Ah, então beleza, vou dar suicide, peraí. Beleza. O que que você tava rindo uma hora? Ai, meu coração! Ele nem deu suicide, ele leu o livro. Claro que não. Essa saga foi boa, hein, mano? Alô? Alô? Onde vocês estão? Alô? Alô, alô? Alô, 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 alô? Phelps tá onde? Eu tô... Eu dei respawn, tô andando aqui, vem me buscar. Você lembra qual que é a... Eu tô quase morrendo de novo. Ah, Patinho. Eu vou tentar morrer, vai. Eu vou morrer igual. Sete, cinco, dois, dois. Eu tô bem no começo do jogo, Phelps, sabe? Lembra onde é? Sim, eu tô aqui perto. Vlat, vem cá. Tô perto. Tá, vou botar o voice. Quack. Alô? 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 Alô, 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 ei, alô, alô, ei, alô, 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 ei, alô, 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 alô. Ei. Alô. Seus. Ei. Ei. Alô. Eu não sei, né? Ele falou que ia morrer, não morreu. Marcos Paulo. Marcos Paulo não, mano. Foi ali que eu morri. Foi ali que eu morri. Fazer manobras. Pera, manobra. Manobra, pera. Quase. Ah, eu pulei por cima, pera. Calma. Ai, caralho, é muito fininho. Aí, ó.
Ué, cadê? Ah, eu caí. Alô? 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 Onde você tá? A gente tá naquele que a gente pegou o anel, procurando você. Não, eu tô aqui no começo. Você falou que voltou pro começo. Puta pro... que pariu, não, não o começo de tudo. Volta. Eu tô nas luzes, onde eu morri, lá dentro. A gente tá tentando ir aí. Caralho, vocês falaram pra eu voltar, eu voltei, porra. Tá, a gente tá indo aí. Quer ficar no Discord só ou... Não, eu vou ficar esperando aqui nas luzes. Tá, eu acho que a gente tá indo no lugar certo. Foi aqui que eu morri. Inclusive, eu peguei um SCP novo e eu vou te dar ele de presente quando eu chegar. Eba! Oh, dois! Vou salvar aqui, igual, na moral. A enciclopédia da doença só tem ataque cardíaco. É, não tem mais nenhum. Eu fiquei lendo um monte de vezes. Eu lembro que tinha, quando eu joguei no single player, tinha então, isso aqui no Weaver. É, então, multiplayer não tem. Tá ouvindo a gente, Phelps? Não. Ah, sim, você respondeu. Alô? A gente deu uma volta, cara. Nossa, o que a gente mais faz é dar volta, cara. Mano, eu não... Radical, tentando, hein, mano. Cara, eu tô tentando. Ele tá fazendo uns barulho aqui, mano. O que a gente deve fazer, cara? Não sei. Cara, se vocês, não, se vocês morrerem, vocês não vêm parar aqui onde eu tô? Não, a gente vai lá no início mesmo, tá ligado? Por que vocês foram pra lá? Pra, tipo, buscar... Pera, nem foi no início, a gente salvou... Nossa, a gente salvou... Como é que pode salvar? Vocês salvaram onde? No negócio de gás. Meu Deus. Lá no craninho, lembra? Uhum. Que situação, hein, gente? What a situation. Não olha, não. Pera, não olha, não olha. Não olha, não olha, não olha na tela. Por quê? Porque o SCP do caixão parece que influenciou aquela tela ali. Porque ele tava mostrando as imagens que não era pra estar mostrando. O meu caninho tava olhando toda hora, sozinho pra tela. É, ele puxa. A SCP do caixão, mano. A gente já chegou lá, só que... Vocês viram não, todos os SCP. Ih, olha lá o tela. Vocês viram um monte de SCP, gente, eu vi a gente... Qual que você viu diferente? Nenhum, na verdade. A gente não entrou todos na sala do caixão por causa de você, porque a gente quer ir com você. O Gol morreu, tô esperando ele. Ah, é, é verdade, a gente viu um SCP. Qual? É o grilo. Grilo? É um grilo que ficou girando. Ele mano, fica girando. De novo aqui. Um grilo. Um grilo que ficou girando muito tempo. Ele ficou girando. Duas vezes. Mano, a gente viu um monte. A gente viu Shy Guy, Sleep Killer. É, o Sleep Killer você não viu, né? Eu vi, eu tô de óculos. Ah, tá, você viu então. Eu tô na máquina de melhorinhas. O foda é que não tem por que eu voltar. Porque pra eu voltar, sim, eu preciso ir por baixo. Mano, vai se fuder. A gente voltou pro começo do jogo. Não tô aguentando mais, cara. Então volta só, mano. Mano, eu também não, cara. Ah, não. Era aqui que a gente veio. Mano. Porque tem um elevador aqui. Você tem que achar o elevador. Tentando. É, eles viram o Slipknot. Era perto dessa sala aqui, Gol? Da sala infinita? Acho que era. Era. Não lembro de nada. Era. Era pertinho. Era reto. A gente chegou lá onde o Gulat ficou preso, lembra? Aham. Uhum. Ah, era aqui perto então, né? É, perto. A sala infinita, você passa reto dela. O elevador? Dela. Chegou até no elevador. Então pronto. Pera, elevador pra ir nos que imita a voz, né? É, aí você chegou aqui. Na hora que você subiu tá, do outro lado, vamos falar você no jogo então, tá? Tá. Nem a pau que ele tá subindo. Ah, nem a pau, velho. Ah, mano, eu quero que ele se foda. Eu vou morrer. Eu não vou.
Eu vou morrer, porque não tá ali já o meu respawn. Ah, mano. Caralho, calma. Ai, cacete, calma. Deixa eu segurar aqui o mouse, senão tá com o mouse longe, mano. Quase tá com o mouse longe, mano. Quase. Meu velho, mano. Vou tentar só correr mesmo, só pra dar uma exploradinha, que eu vou morrer. As paredes que o velho vem. Fudeu, morri. Cadê ele? Me tremi também. Tem aqui. Na 682. Eu preciso voltar tudo. Ah, mão. Eba. Deixa eu voltar. Nossa, ele tá bem na porta, velho. Nem a pau, ele tá bem na porta. Alô? Patinho fez barulho. Fez musiquinha. Faz mais musiquinha, Pato. Faz mais. Quero ver se ele... Não. Quero ver se ele vai pro cantinho, entendeu? Não, ele tá paradinho ali. Eba! Fura, fura. Sai daí, ô desgraça, mano. Quando eu abro a porta, ele faz. Bom. O que eu posso fazer é tentar puxar ele, mano. Mas porra, é chatão. Ah, meu Deus. Ia dar tudo certo, mas o velho teve que chegar, né? Mano, vou puxar ele, vai. Deus. Alô? Vocês estão aqui? Vocês chegaram? Gente? Espero que foi o elevador, será? Alô? Amigos? Não, não foi não. Phelps. Oi. Você consegue... Você lembra onde é as melhorinhas? Puta, mas eu vou ter que voltar muito, porque eu vou ter que descer o elevador e subir de novo. Que elevador é esse? O elevador lá do subterrâneo, que tem os cachorros. A gente passou várias vezes por lá. Então, vocês têm que pegar um elevador que você sobe direto aqui. Tá, tô indo aí. Agora eu sei onde você tá, agora eu sei. Você lembra, né, onde tá o elevador? Não.
É só indo reto aqui. Mano, mas a gente se perdeu muito. Mano. O problema não é usar esse CP, é achar o caminho. Pra cacete. Pera. Onde que era o elevador? Go? Não sei. Vou ficar esperando vocês aqui embaixo. Ali o elevador, achei! Vem. Alô? Você tá com os cachorros, né? Você tá com os cachorros, né? Sim. Tá, também não. Agora eu vou mutar o... É quanto tempo já, mano? Anos, né, mano? Caralho, velho. Fiquei esperando ser resgatado e nunca aconteceu. Pessoal perdido, porra. Passou umas 4 vezes na frente do elevador e falou: acho que não é esse. É o único que desce, porque os outros não descem. Cadê o grilo, né, mano? Saudade do grilo. Esse jogo é de graça? É de graça. Mas a versão multiplayer tá na Steam. Deixa eu ver como que ele chama. Aqui, ó. SCP Containment Breach. Deixa eu ver. Cadê? Tem como abrir direto, não tem? Discussão? Central? Vamos ver. Central da comunidade. Acessar página. Aqui, ó. Esse é o jogo. E aí ele tá de graça. Gratuito pra jogar. Saiu 25 de outubro de 2021. A comunidade. O jogo de graça pra ficar esperando uma hora. Oi, fala. Aê. Nossa, finalmente. vou te dar um presente, Felps. Esse aqui você tocar. Filha da puta, vocês isso tocaram? Aqui, A máscara de gás. Toquei. Você tocou? Toquei. O Gulashi ficou com medo de tocar. Eu toquei. Mas aí eu falei, mano, mas é quando escuta que rola. Eu vou usar a máscara de gás. Eu vou usar a máscara de gás. Mano. Fica me olhando. Eu só sumo? Tá. Mas a gente tinha que salvar. Ah, então vem aqui. Não é aí? Não é aí? É aqui, é aqui. Pelo canto. Aê! Vamos antes que o velho apareça. Para! Nossa, finalmente salvei, cara. Ó. Vê se eu sumo. Vai. Tô me olhando. Oi, voltei. Os seus itens, Felps. Seus itens. Caiu tudo? Pera, não, você não é tá com algum SCP na mão? Não é meus itens, não. Tem esses itens aqui? Não é meu, não. Vamos, então. Ah, eu taquei fora os itens aqui, mano. Me leva naquela porta vermelha? Era aqui, que né? Porta vermelha?